Essa é a unidade principal do Mini Sister da Sony Genesis. É um dos modelos mais fortes que tem e ele funciona perfeitamente, né? Vou fazer um teste aqui. Tá na função CD. Play. Ele tem subwoofer, você pode estar acoplando subwoofer nele para intensificar os graves, né? Funciona os dois tapes perfeitamente. Vou fazer um teste nos tapes também. Primeiro eu vou testar o CD. Todo mundo fala dos aparelhos da Aiva, mas esse Sony não fica atrás não. É um aparelho muito bom. Tem uma configuração bem bacana. Vou testar agora os tapes. Testar o tape aqui. Faz muito tempo que eu não ouço nada com função tape. Então, raridade, né? Você pode estar gravando as músicas diretamente na fita. Bom, essa daqui é uma fita bem velha, mas estou testando aqui. Funciona os dois perfeitamente. Ele nunca foi aberto para reparo. É um único dono. Tá impecável o som. Então, vamos lá. Tá, CD. Funciona perfeitamente. CD regravável, CD RW. É uma boa aquisição. Vou testar aqui um outro CD aqui. Pop 2. Um som muito forte. Tá lendo o CD aqui.